Fala galera, beleza? Hoje eu vou dar uma dica de como aplicar o tema escuro no menu de configurações e também nos aplicativos padrão do Windows, tipo a loja, o aplicativo de alarmes, normalmente eles são brancos, vou deixar ele preto, e também o aplicativo de vídeo e música calculadora. Então vamos ao tutorial. Baixem o arquivo que eu vou deixar na descrição do vídeo, é este aqui, ó. Vocês extraiam com o WinRAR. Extraio. Sim. Então vamos aqui, ó. Só abrir. Cliquem no aplicativo. Executar. Sim. Então vai abrir essa tela. Vocês vão em Dark Color Shame. Desmarquem as duas opções. Se você reiniciar aqui, ele vai ficar permanente. Mas depois é só marcar novamente para ficar branco. Então vamos ver a loja. Vocês podem ver, ela ficou preta. Tem gente que curte assim. E também o menu de configurações ficou escuro. A calculadora também. O aplicativo de música, vamos ver. Acho que de música não fica. Só acho. É, não fica não. É, então basicamente é isso. Então, outra dica interessante. Para voltar como era antes, é só marcar as seguintes opções e reiniciar os aplicativos. Vamos fechar esse jururu. Opa, esse aqui é do programa, ô burrice. Então, aqui ó, vocês podem ver, ficou branco novamente. Então, outra dica interessante é essa aqui ó: vai colorir o. Aqui em cima, não sei como é que chama essa jossa. Vamos aqui ó, abrir aqui ó, vocês podem ver, está branco. Vamos colocar uma cor. Que é o Windows 8.1. Até que maneiro essa dica. Ah, vocês podem ver, ficou azul aqui em cima. Ele fica de acordo com a cor que você escolher. Vamos aqui, ó. Vamos em configurações. Personalização. Cores. Muito interessante essa dica. Essa dica. Vou colocar vermelho. Ah lá, vocês podem ver, ficou vermelho lá em cima. Cinza. Laranja. Azul. Muito maneiro, né? Vou colocar um vermelho. E para desativar essa dica, vocês vão aqui, ó. Disable Color Tiles. Então vai ficar tudo azul. Aí. Então, se vocês reiniciarem aqui, ó, ele vai ficar permanente. Mas depois é só desativar. Então, se gostaram do vídeo, deixe seu like, favorito, inscreva-se no canal. Siga-me nas redes sociais e nos grupos do Facebook. E até no seu próximo vídeo.